Neste momento, Diego e Arnaldo, nós estamos ao vivo pela TV Expo Alta, site Floresta Notícias e também Rádio 104 FM. É com muita alegria que nós estamos aí recebendo essa dupla maravilhosa, Diego e Arnaldo, em Alta Floresta do Oeste, Rondônia. E de primeira mão, eu gostaria que vocês falassem, né, um pouquinho de vocês e dessa vinda ao estado de Rondônia. Pra gente é uma honra estar aqui hoje, nessa festa maravilhosa. O Diego Arnaldo é uma dupla que existe há 9 anos já, está com 7 DVDs gravados. E a última música, Trabalho a Não Sirvo, com participação do Guilherme Benuto, está entre as 10 músicas mais tocadas do Brasil. De lá para cá a gente vem trabalhando, a média de 200 shows por ano e correndo atrás do pão de cada dia. Eita, coisa boa demais. Olha, os ouvintes da Rádio 104 FM em especial, eles têm solicitado várias músicas de vocês. Inclusive, eu gostaria que vocês falassem também do sucesso, que deu uma alavancada cada vez mais depois da pandemia, né? Porque tivemos aí várias lives, né? E assim, tiveram um conhecimento a mais, né? Através aí das redes sociais que vocês têm. Gostaria que vocês falassem dessa vinda ao estado de Rondônia, a expectativa para fazer esse show na noite de hoje, 33ª Exposição Agropecuária em Alta Floresta do Oeste, e falar desse trabalho que vem crescendo cada vez mais, essa dupla maravilhosa, Diego e Arnaldo. Pois é, né? A pandemia realmente foi uma lição, um aprendizado, graças a Deus. Quando voltou arrebentando, né? Todos os eventos lotados. Hoje aqui não vai ser diferente, a expectativa está maravilhosa. A gente fazia tempo que eu não vinha para um show com um ânimo que eu tô hoje, pra te falar a verdade. Porque, só rodando 2.000 e poucos quilômetros hoje, tá animado. E assim, a gente, esse mês, por exemplo, a gente ficou em casa 4 dias só, viajando o Brasil inteiro. Amanhã nós estamos lá no estado de Mato Grosso, depois no Goiás. Então assim, vir aqui em Rondônia, é a segunda vez, a gente já fez um show em Vilhena. A gente fica muito feliz, porque o pessoal é muito receptivo, povo bonito, e com certeza vai ser um show animadíssimo. Ai, que bom, eu tenho certeza que será inesquecível, especialmente para nós aqui de Alta Floresta e da Zona da Mata do Soja de Rondônia. E pra gente fechar com chave de ouro, por gentileza, eu posso fazer um pedido musical para vocês? É, se você querer. Cuidado com esses pedidos, viu? Muita calma nessa hora. Olha, é o seguinte, na Rádio 104 Especial pedem muita música, aquela Relógio Parado. Vamos fazer um esquenta? Vamos lá. Nós dois na cama, no meu quarto, me dá só meia hora de amor com relógio parado, pedaço de amor pra todo lado. Eita, coisa boa demais. É Diego e Arnaldo ao vivo pra você que está no TV Expo Alta, Rádio 104 FM Floresta Notícias. Daqui a pouquinho, aguardem, tem tudo isso e muito mais no palco da Expo Alta 2023. Beijo, até mais.